Aí, bora. Ó, eu tô com meu 10. Calma, tem quanto? 10, né? Não tem moído, não, eu. E eu vou abandonar a cajueira, que ela é bufada. Não adianta, tá vazio. Tá vazio, não. Meu bolo tá cheinho. Quanto lá, meu bolo, você tá cheio? Tu aguenta, mais leve. Tu aguenta os 15 ou só não, 3 mesmo? Eu vou tomar meus 10. E só tchau, 10. Obrigado. Só 10 mesmo? É. Não, amigo, você vinha me cantando no rádio dali pra aqui. Bota as 3. Bora, meu 10, bora. Bota pra arrombar logo a tampa da cabeça, bora. É 13. 13, aqui tem mais. Ave credo. Olha, olha. Eu não vou nem contar aqui se não tiver mais de 20. Olha, Mazarão, mais de 20. Vamos correr. Tira, tô... olha, conta, vê se conta. 4. Eu não vou nem contar, mano. Calma. 8. 1. 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aguenta os 13. Bora! Quem vai? Ó, eu não é mentira não, ó. E aí? 13? Ô, vai estourar a tampa da panela. Tchau, obrigado. Chega, rotou. Oi, eu vou arrochar, viu? Tá, Juju?